Opa, tudo bem? A gente vai continuar falando de proxy, né? Eu prometi ontem que ia mostrar um vídeo hoje de um recurso que eu acho que é bem legal que dá para construir com proxy. E primeiro eu preciso dizer que a função primária do proxy é implementar de fato o que é a ideia do Design Pattern Proxy, ok? Então você tem um objeto lá que não tem exatamente a assinatura que você gostaria. Você tem algum código aqui que ou você está construindo, ou já está pronto e que espera uma outra assinatura, ou você gostaria de ter uma assinatura melhor para aquele objeto. Tá? O que é a assinatura? É o nome das propriedades, é como elas são acessadas lá no objeto e tal. Então você pode escrever um proxy, você pode escrever um objeto que faz aquele se parecer com outra coisa. Essa é a função padrão de um proxy. Inclusive, parte do trabalho de um proxy pode ser lidar com vários objetos do lado de lá e fazer parecer que seja um só do lado de cá. Parte da função do proxy pode ser lidar com erro, né? Então lidar com propriedade que diz que não existe, retornar um valor default ou coisa assim. Agora, esse lance de você poder retornar o valor default, isso é muito legal, porque muitas vezes você quer fazer, e em outras linguagens é comum que a gente faça, você quer escrever métodos e propriedades dinâmicos, quer dizer, o nome do método, o nome da propriedade é processado em tempo de execução e o que vai ser retornado depende disso. Tá? E não dá para fazer isso com JavaScript, ou pelo menos não dava, agora com proxy dá. Então dá uma olhada. Vou chamar de props aqui, tá? Muito bom. Eu vou criar um objeto chamado generator, que é um novo proxy, e ele é um proxy de um objeto vazio. Por que eu estou passando um objeto vazio? Porque na verdade eu não quero nunca usar o receiver, eu não quero nunca processar esse objeto para nada, ok? Então a gente vai fazer assim. Agora aqui vai o objeto com o setter e o getter, eu vou usar só o getter aqui. Então é a função get, ela recebe o receiver e name. E ela vai retornar aqui uma função que recebe content e que retorna o seguinte: name content e barra name. Ok? Desse jeito aqui, tá bom? Vou dar um console log aqui. Vamos ver se está funcionando certinho. Generator.h1 task. E vamos no Node.js. GimpropsJS. Opa, tem algo errado aqui, que é na hora que eu for usar uma string desse jeito, eu tenho que usar o apóstrofo no lugar da aspa dupla, né? E tá lá, ok? Então olha só, generator.h1 test me retornou um h1, tá? Desse jeito aqui, e aí eu posso usar aqui a tag que eu quiser agora. H2 generator.p vamos fazer assim, olha só. console.log generator.section barra n mais esse monte de coisa aqui, fecha os parênteses, vamos ver o que isso gera. Lá, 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 lá. Errei algum parênteses aqui. Certo.
Ah, sobrou um sinal demais aqui. E tá lá, ok? Então, quer dizer, o meu generator, ele não tem uma função H1, ele não tem uma função H2, ele não tem uma função P, ele não tem uma função section, não tem nada disso, ok? Mas eu usei aqui, normalmente, essas funções como se elas existissem e está tudo bem, simplesmente funcionou, porque o nome da função virou um parâmetro para o meu getter, tá? E aí retorne que o getter, perceba que o getter retorna uma função. Então, quando eu chamo H1, o retorno de H1 é uma função. Eu posso executar H1. Eu estou executando H1, que é uma função, e ela recebe um parâmetro, que é o conteúdo, o content, esse cara aqui. Okay? E aí, H1 vai ter lá uma variável name, cujo o valor é H1, e o content, que é o que eu passei. Legal? Então, tá aí. Criamos aqui um proxy. Esse código aqui, se você já está acostumado com programação funcional, com as questões de escopo no JavaScript, ele é bastante trivial. Agora, se você vinha escrevendo sempre a sua programação no modelo estruturado, sem pensar em programação funcional, pode ter alguma coisa assustadora para você aqui, sabe? Retornar uma função, o getter retornar uma função e tal. Cara, são 10 linhas de código. Gasta um tempo aí, lê, reescreve esse código, tenta entender direitinho, faz experiências com ele, tá? Se você está tendo dificuldades de entender isso aqui vai abrir a sua cabeça para um monte de coisa. Dá para fazer muita coisa legal e tem um monte de gente fazendo muita coisa legal por aí. Então, sem entender isso, você vai ter dificuldade para ler boa parte do código JavaScript que está sendo escrito hoje, tá? Então, para, gasta um tempo entendendo esse código aqui, se você está tendo dificuldades, vai valer a pena, beleza? Eu vou no próximo vídeo, sai na segunda-feira, acho, né? Eu vou construir um exemplo com isso aqui, mas um exemplo consumindo um web service, tá? Um web service REST. É um exemplo simplesinho, mas você vai ver que fica bem legal, é bem interessante também, vale a pena, beleza? Então, no próximo vídeo, não perca, a gente vai falar aqui, fazer um web service REST, e eu acho que você vai gostar. Então, para não perder, se inscreve no canal e clica no sininho, aí você recebe notificação. E também, por favor, deixa comentários, comentário é ouro para a gente, sabe? A gente lê com carinho todos os comentários, eu tento responder todos, não dá para responder todos às vezes, mas ler todos, pode ter certeza que eu leio, li seu comentário, e são os comentários das pessoas que estão deixando aí, que estão colaborando, que ajudam a gente a decidir sobre o que falar aqui, beleza? Então, se você está gostando dessa série de vídeos, é porque alguém deixou comentários dando sugestões. Deixa o seu aí também. Valeu! Opa, tudo bem? Estou de volta aqui para falar com vocês sobre desenvolvimento e...